o que é que acontece? A gente, infelizmente, a gente está um pouquinho atrás do eixo Rio-São Paulo. Sabe, Rafael? E a gente tem tentado aí, a equipe Scout Fight, a gente tem tentado participar de seminários de preparação física. A gente recentemente teve em São João del Rei com um preparador físico aí renomado, sabe? É uma empresa que está começando agora, mas assim, a gente, muito daquilo que foi visto nas nossas lutas, no desafio 4x4, são reflexos dessas buscas constantes por conhecimento. Não é só a trocação, a parte fisiológica também. E no jiu-jitsu não é diferente, sabe? A gente participa de observar, todos que estiveram aqui em Belo Horizonte, eu só faltei em um, mesmo não sendo a equipe quem trouxe, eu sempre fiz questão de participar, até no intuito de estreitar relacionamento com as outras equipes, de estreitar relacionamento com outros organizadores. Então, o nosso interesse realmente, a equipe toda, e graças a Deus aí pelo Rômulo, o Matheus que tem me ajudado, outros professores que estão junto com a gente, é de realmente trazer um crescimento. A gente sair do amadorismo, cara, sair do improviso, sair do empirismo, sabe? Graças a Deus aí que a gente tem conseguido galgar isso, e o território tem sido até uma porta, né, de acesso a esse conhecimento, a esses treinamentos. E para o ano que vem, ô Rafael, a gente está fechando já algumas coisas aí para que no ano que vem realmente a gente possa começar a disputar campeonatos. A equipe está crescendo, a gente vai disputar um campeonato agora, dia 24, onde a gente deve estar levando em torno de 30 atletas para lutarem. E a nossa intenção é que no ano que vem a gente fortaleça o jiu-jitsu. Então, essa vinda do Rio é uma das maneiras da gente mostrar para os atletas da equipe a nossa busca constante pelo conhecimento, pelo aprendizado, pela proximidade dos professores, para que a gente realmente possa se inserir nesse roteiro aí, Rio e São Paulo, que Minas possa também começar a fazer parte desse roteiro.